E fala aí, rapaziada, eu sou o Tiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trouxe aqui meu irmão pra ele reagir a algumas músicas de Portugal. A primeira música que eu vou mostrar pra ele vai ser da Maria Leal, O Verão é Nosso. É daqui a, tipo, uma das cantoras mais famosas em Portugal, mais conhecida, o pessoal fala que mais canta de lá. Ó, não vai dar pra me deixar a música inteira pra ele reagir, senão vai dar copyright o vídeo, mas alguns pedacinhos vou deixar. Né, daqui é tipo um meme que tem lá em Portugal. Minha mulher virou um meme. E qual que você quer ver primeiro? Um rap, uma musiquinha calma. Um rap. Então vou mostrar pra você um funk. É do DJ Télio e Dads B Esfrega Esfrega, o nome da música. É tipo um funk de Portugal. A mina gosta funk 100%, ela se entrega. É única. É única. Vai. É única da igreja que gosta de esfrega esfrega. É Dorinha, né? Da hora, da hora, melhor que a outra. Ah, Maria Léo. Não fala mal, Maria Léo. Não fala mal. Agora você tava pedindo rap, vou mostrar pra você agora. Peruca, Se Eu Não Acordar Amanhã. Isso daqui é um pouquinho mais antigo. Um pouquinho mais antigo, 2017, né? Mas é rap. Ele fez tipo pra mãe dele, sei lá, você vai entender, você vai entender. Yeah. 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 Sou peruca. E a peruca é careca. Será que tu sentes aquilo que eu sinto ao acordar de manhã? Olha um espelho e presinto que talvez não chegue amanhã. Minha brigada, a minha mamãe, o que eu quero que até tenho os fãs, tenho a minha turma, tenho o meu cão. Fé na beca, tens na via. Mãe, agora eu só paro lá em cima, do norte a sul. Ele tem um monte de música da hora. Tem até música com um brasileiro aqui, tipo, com, sabe, é um quilo? Ele tem música gravada com aquilo, mas eu escolhi essa daqui porque é mais sentimentalzinho e eu acho que você achar mais da hora. É daqui, é uma das minhas preferidas, não é rap. Kalema. É uma música mais calma, Kalema, Casa de Madeira. É mais calma, só que é uma das minhas preferidas, você acha? Você entende, né? O cabelo lá ficou da hora. O cabelo. A música é mais calma, mas eu gosto. Inventas tanta coisa boa, eu inocente caio à toa. Tamanho da mochila do meu. Sem ter noção. Por mais que a vida desista. Você tá falando mal do Kalema? Esse ele tá reclamando, ele tá com um monte de peso nas costas. Tá, ele tá vendo mal? Que tá pesado, ele não solta, tá aquilo, tá afundando o gelo. Você tá falando mal? O quê? Você tá falando mal do Kalema? Do Kalema? Kalema? Que estilo musical é esse daí? Ó, daqui é o Dilas 1100 Cegões. Daqui é rap também, então acho que vai curtir. Mancas olham de lado porque eu fiz um portfólio sem ter ordem na lambreta. Aquilo que eu escrevi era piada e se acabava a todo lado. Acho que não me interessa. Eu não consigo entender muito da igual por causa. Mas o próximo erro passa lá com o sul. Aponta bem no teu canal. Gente pendurada, nem preso por um fio. Esse daqui eu não consigo entender muito bem a letra porque fala muito rápido. Sete? Você gostou mais desse ou do peruca? Peruca. Vixe, é uma polêmica, galera. Eu gosto mais do peruca que do Dilas. Esse aqui você lembra? Você lembra do Fernando Daniel do The Voice? Um português cantava pra caramba. Lembro, cantou Adele, se não me engano, no The Voice. É isso? Eu sei, eu não lembro que música. Mas acho que você vai lembrar depois. Mas esse aqui é o clipe nada mais dele. Ele tá cantando em português. Aqui no The Voice só cantou em inglês, se não me engano. Já não te espero. Eu acho que ele é um dos caras que mais canta das músicas que eu conheço de Portugal, né? Depois daquele The Voice lá, pelo amor de Deus. Diogo Pissarra, Paraíso. Musiquinha mais de calma, de amor, né? Os caras acham que não sei se vai curtir. Mas ele canta devagarzinho. Passa a mão no rosto sem perceber. Outro sítio, se eu me lembrar disto amanhã. Às vezes só queria. E aí, qual que você mais curtiu das músicas? O cabelo, acho que ficou melhor. Peruca? Do peruca. Depois, fez meio pop, esqueci o nome dele. O Fernando Daniel? Fernando Daniel. Depois, eu acho que... Peraí, deixa eu criar uma polêmica. Você prefere peruca ou Dilas? Peruca. Acho que ficou melhor. Bom, galera, esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu, se vocês querem que eu mostre mais música pro meu irmão, ou vídeo, youtuber, sei lá, de Portugal,
comentem algo aí. E não esquece de seguir as redes sociais, Instagram na descrição, Thiago Leal Autista, que é muito importante. E tem alguma, você quer deixar alguma rede social aí? Aproveita. Não. Até o próximo vídeo e tchau.